Boa noite, Deus. Obrigado pelo dia de hoje, por cada momento em que senti Tua presença ao meu lado. Mesmo nos desafios eu pude ver a Tua mão me guiando e me sustentando. Sou grato por cada oportunidade, cada aprendizado e cada bênção que o Senhor me concedeu. Neste momento entrego a Ti todas as minhas preocupações e me descanse na Tua paz, sabendo que o Senhor cuida de tudo. Pai, eu sei que o amanhã já está nas Tuas mãos e mesmo sem saber o que virá, confio plenamente no Teu plano para a minha vida. O dia de hoje se encerra, mas eu olho para o amanhã com fé, sabendo que novas oportunidades, novas portas e novas vitórias estão a caminho. Eu declaro em nome de Jesus que o amanhã será um dia de bênçãos e de crescimento. Que eu possa enfrentar o novo dia com coragem e determinação, sabendo que o Senhor já preparou o melhor para mim. Senhor, eu te peço que renove minhas forças enquanto descanso. Amém.